Homens da Cozinha 2019. 18º ano, uma festa maravilhosa, reestruturada, modernizada, ampliamos o espaço e a gente vê essa estrutura que está aí, é um orgulho, né? É um produto que Caxias tem, tem que aprender a valorizar. Eu venho defendendo há muito tempo abrir uma ala aqui só para turista. Isso aqui é uma coisa que não se vê facilmente em qualquer lugar do mundo. Exatamente. E eu te agradeço a Quadros a oportunidade, porque é o seguinte, isso aqui é uma prova de que Caxias tem pessoas e tem condições de fazer coisas maravilhosas. É o maior evento gastronômico e de solidariedade do país. E quando tu falas em turismo, hoje mesmo eu fiz questão de trazer um turista para a mesa das autoridades lá, porque a pessoa veio do Rio de Janeiro, pagou a sua passagem de avião, o seu hotel, só para o Homens da Cozinha. Ah, é um luxo. E vai embora amanhã. Então, se nós tivéssemos a ação, talvez, e é uma coisa que a gente pode estar fazendo, né, de trazer mais pessoas ainda para conhecer isso, porque isso daqui é Caxias. É verdade. Né? Isso daqui não é coisa... É um produto maravilhoso que a gente pode vender para onde quiser, com segurança, com organização, com planejamento. Exatamente. E nós estamos levando já a 6 cidades do Rio Grande do Sul, onde existem CDLs, que as CDLs vieram aprender conosco, pegar nossa metodologia, estão levando para lá. Mas o que é importante de colocar nisso aqui? Para fazer o Homens da Cozinha, deixa-se de lado todas as diferenças, luzes, e se pensa só no bem comum. É esse o segredo do sucesso. 157 cozinheiros, 40 cozinhas, 2.050 pessoas que adquiriram ingressos, a mídia como vocês participando, ajudando, divulgando, todo mundo com um único objetivo, ajudar as pessoas mais necessitadas. Não pode dar errado, só pode ter sucesso. Caxias do Sul tem oportunidade, tem pessoas, tem condição de fazer não um Homens na Cozinha, mas muitas ações. É verdade. Né, onde que nós tenhamos condição de ter sucesso. E é isso que eu acho que eu tiro dessa noite. É uma noite a ser comemorada, a ser celebrada. Nós ainda teremos depois a divisão de todo esse resultado, que a gente espera que esse ano seja recorde. Já distribuímos mais de R$2.270.000 nessas edições que já tivemos, 18 edições. Mas nesta noite eu tiro esta mensagem. Caxias do Sul pode fazer coisas grandiosas. Basta que as pessoas se deem as mãos e as diferenças sejam deixadas de lado. É verdade. Porque o bom aqui é que a gente tem profissionais liberais, industriais, a comunidade em geral, tem aqui os mais diversos segmentos. Tu vê aí maçonaria, tu vê o Rotary, tu vê Lions, tu vê a indústria com a Randon, tu vê segmentos dos microempa com as pequenas empresas. Quer dizer, tu tem uma juventude, enfim... Nós temos aí uma estrutura montada e que é só usar aquilo que a gente fala seguido. Vamos juntar e fazer. Determina uma coisa, vai lá e faz. Que a gente começa a sair daquela roda viva de só reuniões e começa a concretizar as coisas. O Homens da Cozinha é um exemplo próprio para a comunidade. E na questão de estrutura, nós vemos assim, por exemplo, hoje teremos o show do Bee Gees daqui a pouco. Nós temos uma estrutura toda de tecnologia, de iluminação, igual a dos grandes shows do centro do país, né? Nós temos aqui mais de 250 mesas já pertencentes ao Homens na Cozinha. Tudo isso foi construído pela entrega dessas pessoas que tu citou. Cada um deu um pouquinho do que tem, cada um deu um pouquinho de apoio, cada um deu um pouquinho de entrega, tá aí o resultado. Todo mundo ganha. Então, aqui a gente tem que parar mesmo de conversar muito e realizar. Aqui eu tenho que fazer uma menção à equipe da própria CDL interna, que isso aqui é uma coisa que eu gostaria de citar. Os funcionários, no mundo que a gente vive hoje, a gente não consegue mais ver esse tipo de coisa. Os funcionários doam espontaneamente todas as suas horas durante alguns meses quando eles trabalham para os Homens da Cozinha e não cobram da estrutura CDL. Hoje estão aqui trabalhando, poderia ter hora extra, né? Meus direitos, como a gente fala sempre, né? Então, não, eles vêm aqui e também dão a sua contribuição, né? Então, esse espírito é que faz as coisas terem sucesso. Caxias tem tudo. O que nós precisamos é realizar. Está dando, fazendo. Esse é um exemplo na prática de como a coisa funciona. Se unir todo mundo um pouquinho, cada um, ninguém sente... E a gente cria uma massa crítica
de solidariedade, de integração, de relacionamento que a gente deveria aplicar nas entidades do dia a dia. Poder público, iniciativa privada, as entidades empresariais, enfim, toda uma estrutura que a gente já tem montada, né? Não precisa criar nada. Exatamente. E outra coisa, o poder privado, que muitas vezes é questionado, os empreendedores e tal, são os grandes responsáveis, num primeiro momento, por essa construção aqui, né? E o que é o poder público para nós hoje? O poder público para nós hoje é simplesmente aquele que deve organizar a estrutura, porque ele não colabora de uma forma efetiva, porque não é, muitas vezes, da alçada dele algumas coisas e outras vezes ele não deseja fazer. Mas aí é uma prova. Em vez de nós ficarmos chorando todas as dificuldades que tem, vamos lá e fazemos. Se não são capazes de nos ajudar, nós realizamos, né? Realizamos e entregamos para a comunidade de forma gratuita, né? Porque amamos Caxias, né? E isso tem que estar acima de toda e qualquer coisa. As pessoas que vivem aqui, essa comunidade, essa cidade, está acima de qualquer coisa. Ivonei Pioner, presidente da CDL, em 2019, com toda a sua equipe organizando essas imagens que a gente está mostrando para vocês. 40 cozinhas, 160 cozinheiros, uma estrutura maravilhosa. Isso aqui tem uma previsão do quê? Uns 250, 300 mil? Sobrando líquido? Líquido acima de 250 e podendo chegar a um valor próximo a 300. É, até porque a gente tem os apoiadores bons esse ano aqui. Patrocinadores que vêm. Parabéns ao Sicredi por ter entendido isso esse ano, chegando forte, nos apoiando, além de toda uma gama de apoiadores e patrocinadores. Homens da Cozinha 2019, há 18 anos levando recursos para as entidades assistenciais da nossa terra.